Vê sua voz, tá bom o volume também, tá? Isso. Vou colocar de novo, tá? Eu já vou passando sua voz. Aqui, você entra só lá na frente, né? É. Você já me fala como tá a voz pra vocês, tá bom? Eu vou perecer. A voz também. A voz também? Som. Aí. Filho querido, estou aqui para te consolar. Guerra, tu não vai morrer. Eu sou teu general.